Pontapé de saída do Jorge Amador. Ganhaste a Taça de Portugal. Já viste? Pela Académica. Viste? Yeah. Eu queria que a Académica ganhasse ao Sporting. E levantaste a bandeira de Peniche. Yeah.
Aqui como o Ródome da Fundo Boa, satisfeito com mais uma taça nesta época? Impecável! Como campeão e o que é que tem a dizer da dobradinha? Dobradinha, impecável! Quer dizer que este caso é a mesa limpa? Mesa limpa, não é nada. Campeonato. Foste tu o melhor guarda-redes, não é? Como o Ródome da Fundo Boa? Já se vê, já se vê. E três é que está a dobradinha feita. Exatamente. E tu és bicampeão, não é? Ao ir. Pelo Independente e pela Prageira. 2 anos. Sim, é ser campeão por dois clubes diferentes, qual é a sensação? É a mesma do ano passado. Exatamente. E viva os pingos! E vem aqui o Fábio Marques Moldes de propósito para receber a taça de melhor marcador. O que é que tinha de ser? Melhor guarda-redes. O melhor guarda-redes está entre ele e o Luís Codinha, não é? Pelo menos a Prageira tem a bandeira do Benfica, que é o glorioso. Thank you.
Chama o campeão, vencedor da taça, o Brejeiras.